Tadela, o mundo tá cheio de pessoas sem vergonha, pessoas falsas, gananciosas, pessoas que só sabem falar da vida dos outros. E isso é ruim. Esquece a cabeça com isso não, tio. Gente sem vergonha é igual lubiga. Gente sem vergonha é igual briga? Como assim? Vive na merda no dia que sai morre. O Valo. There's